Maria, dá um sorriso. É, lembra que tava os rabiscos da parede, da loja. Bastante. Vai. Ah, se trouxer sua boia, sim. Mas não trouxe ela. Não. Por isso que eu gostei da ideia de dar chácara perto do buffet, tipo, pode ficar até acabar, vim pra cá depois, se quiser dormir, dorme, nunca dormir, a gente continua parte 2, que tá tudo certo. Falei que eu nem vou viajar em dia de núpcias, não sei, mas que eu quero curtir, ficar aqui com eles, beber, brincar. Eu quero a liberdade, Vai começar, se eu não me engano, tá umas 9h30, só 6 horas. Né, Carlão? Vai. Lembra do ano novo? Lembro. Os homens mesmo se encarregam disso. Só por desencargo, mas eu me apaixonei. Me aconchegante. Eu de você casava aqui. Eu falei, ah, então ele falou, ah, porque tá pertinho, tá tudo certo. Você casa aqui, a gente vai pra lá, depois curte, não precisa vir lá do outro lado até aqui. É verdade. Aí tá, então beleza. E ele, a hora que a gente entrou na igreja, os olhinhos dele até brilhavam. Assim. É. Vamos jogar seu pau. Né? Arrastando. Aí ela chegava no maquiador, ah, então eu queria uma maquiagem, tarará, e o cara fazia maquiagem nela. Aí tá, aí ele virava e falava assim, ah, mas quando que é? Ah, eu vou ser madrinha. Ah, madrinha? Que dia? É tal dia. Beleza. Aí ela solta sem querer que ela ia ser a noiva, no final. Fala, não, mas se é maquiagem de noiva é mais caro. Noiva é 1000. Ah, peraí, madrinha é 400, noiva é 1000. Não, porque noiva é noiva, é diferente. É noiva, mas qual a diferença se a maquiagem é a mesma? Eu quero igualzinho, igualzinho. Não, mas é noiva. É noiva, é mais caro. Por isso que quando ela falou assim, não, era festa de 15 anos, eles me pediram um absurdo no salão, eu virei fazer, tudo que é casamento, ia ter um peso vezes dois.